Agora de volta para casa, tá bom? Aqui é São Vicente, tá? Estado de São Paulo. Um circo ali na frente, não sei se vai dar para mostrar para vocês. Eu tô sozinho fazendo a gravação. Está muito quente hoje aqui, viu? Está um dia maravilhoso. Teleférico aqui também, ó. Tem um teleférico. Qualquer dia eu vou subir esse teleférico aqui. Aqui ele é muito fraquinho, né? É que nem lá em Floripa, que é tudo cabine. Mas não teve nenhum incidente. Olha, estão passando na frente de um circo aqui, ó. Deu nem pra ver o nome do circo, mas é que o ônibus me atrapalhou aqui. Aí estamos aí. Vou fazer esse vídeo até a divisa, que é pra mostrar pra vocês. É a divisa entre São Vicente e Santos, tá? Estado de São Paulo. Aqui tem radar. Não pode passar acima de 50 km por hora. Se passar, prepara a caneta, né? Do bolso. Tira a canetinha do bolso, a carteirinha. E aqui todo mundo paga, viu? Não tem escapatória não. Tem um posto de gasolina bem no meio da pista aqui, ó. Liguei um pouco o ar-condicionado. Tá quente, viu? Ah, chegando na divisa. Então, agora nós vamos chegar em Santos, né? A cidade onde eu nasci. Muitos falam que a primeira cidade do Brasil foi Bahia, mas aqui a versão é outra, dizem que é São Vicente. Então, fica essa polêmica aí na história, né? Ninguém sabe o certo ou o duvidoso. Já passamos, agora nós estamos em Santos, tá bom? Um abraço para vocês aí, fique com Deus, até a próxima!